Durante tu nono ano, como habitual no programa Teleescola? Então, na aula de hoje, vamos aprender sobre a educação cívica, cidadania e direitos humanos, mas especialmente a poluição. Poluição é uma degradação do ambiente que causa efeito nocivo ao meio ambiente e aos seres vivos que ali se desenvolvem. A poluição pode ser causada pela humana, porém, também devido a processos naturais. Existem diferentes tipos de poluição, como poluição atmosférica, significa contaminação do ar por gases, partículas sólidas, líquidos em suspensão, material biológico ou energia. Este tipo de poluição pode provocar danos na saúde humana ou nos ecossistemas. Poluição hídrica, isto é, contaminação da água por elementos químicos prejudiciais à vida aquática e aos seres humanos. Poluição do solo, quer dizer, contaminação da camada superficial da crosta terrestre por elementos químicos variados que, muitas vezes, acabam por contaminar lençóis de água subterrânea. Poluição sonora. Isto quer dizer que, existência de sons com volume muito elevado e dificilmente suportado pelos seres e outros animais. Consequências da poluição. Ao explorar intensivamente os recursos naturais, os seres humanos têm sido os responsáveis pela transformação e degradação do meio ambiente. Com o desenrolar das suas atividades, têm contribuído ainda para o aumento da poluição, principalmente da água, do ar e dos solos, mas também para que se resistem grandes alterações nas paisagens e extensão de recursos naturais. Com o desenrolar das suas atividades, têm contribuído ainda para o aumento da poluição, principalmente da água, do ar e dos solos, mas também para que se resistem grandes alterações nas paisagens e extensão de recursos naturais. No entanto, o aumento da poluição tem trazido ainda outras consequências para a vida dos seres humanos. 1. Aquecimento global. 2. Diminuição da camada de ozono. 3. Chuvas ácidas. E 4. Perda da biodiversidade. Estudantes, espero que vocês gostem desta aula. Muito obrigada pela vossa atenção e encontraremos na próxima aula com outro conteúdo. Até breve! Puxe uma, o tem que balalais, balalais, aluno sem rela, nudar mestre, nudar educador. Paciência tu servi, uniahan lor-lorong Anori ema, atusai ema, hiduka ema, atusai matene.